Boa tarde, vamos começar a ler mais um pouquinho daquele livro. Nós estamos aqui da página 220. Os benefícios da idolatria. 2000 anos de lavagem cerebral monoteísta fizeram com que a maioria dos ocidentais veja o politeísmo como uma idolatria ignorante e infantil. Esse é um estereótipo injusto. Para entender a lógica inerente ao politeísmo, é necessário compreender a ideia central por trás da crença em muitos deuses. O politeísmo não necessariamente contesta a existência de um único poder ou lei que governa o universo inteiro. Na verdade, a maioria das religiões politeístas e mesmo animistas reconhecia tal poder supremo por trás dos diferentes deuses, demônios e rochas sagradas. No politeísmo grego clássico, Zeus, Hera, Apolo e seus colegas estavam sujeitos a um poder onipotente que abarcava tudo, o destino, Moira, Ananke. Os deuses nórdicos também eram servos do destino, que os condenou a perecer no cataclismo de Ragnarok, o crepúsculo dos deuses. Na religião politeísta dos Yorumbás da África Ocidental, todos os deuses nasciam do deus supremo Olodumare e continuavam sujeitos a ele. No politeísmo hindu, um único princípio, Atman, controla os vários deuses e espíritos, a humanidade e o mundo físico e biológico. Atman é a essência ou alma eterna de todo o universo, bem como de cada indivíduo e de cada fenômeno. A ideia fundamental do politeísmo, que o distingue de monoteísmo, é que o poder supremo que governa o mundo é destituído de interesses e inclinações, e, portanto, não está preocupado com os anseios, com os cuidados e os desejos mundanos dos humanos. Não faz sentido pedir a esse poder a vitória na guerra, a saúde ou a chuva, porque de sua perspectiva universal não faz diferença se um reino específico ganha ou perde, se uma cidade específica prospera ou definha, se uma pessoa específica se recupera ou morre. Os gregos não desperdiçaram sacrifícios com destino, e os hindus não constituíram templos para Atman. Deixa eu ver quem morreu. O único motivo para abordar o poder supremo do universo seria para renunciar a todos os desejos e abraçar o mal junto com o bem. Abraçar até mesmo a derrota, a pobreza, a doença e a morte. Desse modo, alguns hindus, conhecidos como sadhus ou sannyasis, dedicam a vida a se unir com Atman, atingindo assim a iluminação. Eles se esforçam para ver o mundo do ponto de vista desse princípio fundamental, para perceber que, de sua perspectiva eterna, todos os desejos e temores mundanos são fenômenos efêmeros e sem sentido. A maioria dos hindus, no entanto, não são sadhus. Eles estão imersos no lamaçal das preocupações mundanas, onde Atman não é de grande ajuda. Para obter auxílio em tais questões, os hindus se dirigem aos deuses com poderes parciais, precisamente porque seus poderes são parciais em vez de universais. Deuses como Ganesha, Lakshmi e Saraswati têm interesses e inclinações. Os humanos podem, portanto, negociar com esses poderes parciais e contar com sua ajuda a fim de vencer guerras e se recuperar de enfermidades. Há necessariamente muito desses poderes menores, já que, quando começamos a dividir o poder universal de um princípio supremo, inevitavelmente acabamos chegando a mais de uma cidade, daí a pluralidade de deuses. A ideia do politeísmo leva a uma tolerância religiosa muito maior. Como os politeístas acreditam, por um lado, em um poder supremo e completamente desinteressado, e por outro lado, em muitos poderes parciais e tendenciosos, não há dificuldade
que os devotos de um deus aceitarem a existência e eficácia de outros deuses. O politeísmo é inerentemente tolerante e raramente persegue hereges e infiéis. Mesmo quando conquistaram impérios gigantescos, os politeístas não tentaram converter os seus súditos. Os egípcios, os romanos e os astecas não enviaram missionários a terras estrangeiras para disseminar o culto a Osíris, Júpiter e Huitzilopochtli, o principal deus asteca, e certamente não mandaram exércitos com esse propósito. Esperava-se que os súditos em todo o império respeitassem os deuses e os rituais do império, já que esses deuses e rituais protegiam e legitimavam o império. Mas não se exigia que eles abdicassem de seus deuses e rituais locais. No Império Azteca, os súditos eram obrigados a construir templos para Huitzilopochtli, mas esses templos eram construídos junto com os deuses locais, e não em substituição àqueles deuses locais. Em muitos casos, a própria elite imperial adotava os deuses e adotava os rituais dos súditos. Os romanos incluíram do bom grado a deusa asiática Cibele e a deusa egípcia Ísis em seu panteão. O único deus que durante muito tempo os romanos se recusaram a tolerar foi o deus moniteísta e evangelizador dos cristãos. O Império Romano não exigia que os cristãos abdicassem de suas crenças e dos seus rituais, mas esperavam que os cristãos respeitassem os deuses protetores do império e a divindade do imperador. Isso era visto como uma declaração de lealdade política. Quando os cristãos se recusaram veemente a fazer isso, rejeitando todas as tentativas de se chegar a um acordo, os romanos reagiram perseguindo os que entendiam como a facção politicamente subversiva. Nos 300 anos decorridos desde a crucificação de Cristo até a conversão do imperador Constantino, os imperadores romanos politeístas iniciaram não mais que 4 perseguições gerais aos cristãos. Os administradores e governantes locais também incitaram certa violência contra os cristãos. Ainda assim, se considerarmos todas as vítimas de todas as perseguições, veremos que nesses 3 séculos os romanos politeístas mataram não mais que alguns milhares de cristãos. Os cristãos, por sua vez, ao longo de 15 séculos seguintes, assassinaram cristãos aos milhões por defenderem interpretações ligeiramente diferentes da religião do amor e da compaixão. As guerras religiosas entre católicos e protestantes que varreram a Europa no século XVI e no século XVII são particularmente conhecidas. Todos os envolvidos aceitavam a divindade de Cristo e seu evangelho de amor e de compaixão. No entanto, eles discordavam quanto à natureza desse amor. Os protestantes acreditavam que o amor divino é tão grande que Deus encarnou e se permitiu ser torturado e crucificado, redimindo desse modo o pecado original e abrindo as portas do céu a todos aqueles que professarem a fé nele. Os católicos defendiam que a fé, embora essencial, não era suficiente para entrar no céu. Os crentes tinham que participar de rituais na igreja e fazer boas ações. Os protestantes se recusavam a aceitar isso, argumentando que essa compensação diminuía a grandeza e o amor de Deus. Quem quer que pense que a entrada no céu depende de suas boas ações magnífica, sua própria importância, insinua que o sofrimento de Cristo na cruz e o amor de Deus pela humanidade não são suficientes. Essas disputas teológicas ficaram tão violentas que durante o século XVI e XVII, católicos e protestantes mataram uns aos outros a centenas de milhares. Em 23 de agosto de 1572, católicos franceses que enfatizavam a importância de boas ações atacaram comunidades de protestantes franceses que salientavam o amor de Deus pela humanidade. Nesse ataque, o dia do massacre de São Bartolomeu, entre 5 mil e 10 mil protestantes foram assassinados em menos de 24 horas. Quando o Papa em Roma ficou sabendo do ocorrido na França, foi tomado de tanta alegria que organizou preces festivas para celebrar a ocasião e encarregou
Giorgio Vasari de decorar um dos aposentos do Vaticano com um afresco do massacre. O aposento atualmente está inacessível aos visitantes. Mais cristãos foram mortos por outros cristãos naquelas 24 horas do que pelo Império Romano, politeísta durante toda a sua existência. Agora nós estamos na página 223, Deus é um só. Com o tempo, alguns seguidores de divindades politeístas apegaram-se tanto ao seu Deus que acabaram por se afastar da ideia politeísta básica. Eles começaram a acreditar que seu Deus era o único Deus e que ele era, na verdade, o poder supremo do universo. Porém, ao mesmo tempo, continuaram a vê-lo, esse Deus, como tendo interesses e inclinações, e acreditaram que poderiam chegar a acordos com esse Deus. Assim, nasceram as religiões monoteístas, cujos seguidores rogam ao poder supremo do universo auxílio para se recuperar de uma doença, ganhar na loteria e vencer uma guerra. A primeira religião monoteísta de que temos notícia apareceu lá no Egito por volta de 1350 a.C., quando o faraó Akhenaton declarou que uma das deidades menores do panteão egípcio, o deus Aton, era na verdade o poder supremo governando o universo. Akhenaton institucionalizou o culto a Aton como religião do Estado e tentou controlar o culto a todos os outros deuses. Sua revolução religiosa, no entanto, não teve êxito. Após sua morte, o culto a Aton foi abandonado em favor do antigo panteão. Aqui e ali o politeísmo continuou a dar origem a outras religiões monoteístas, mas elas permaneceram marginais, sobretudo porque foram incapazes de condensar sua própria mensagem universal. O judaísmo, por exemplo, afirmava que o poder supremo do universo tem interesses e inclinações, mas seu principal interesse é na minúscula nação judaica e na obscura terra de Israel. O judaísmo tinha pouco a oferecer e outras nações e durante a maior parte de sua existência não foi uma religião missionária. Esse estágio pode ser chamado de estágio de monoteísmo local. O grande avanço veio com o cristianismo. Essa fé começou como uma seita judaica esotérica que procurava convencer os judeus de que Jesus de Nazaré era seu tão esperado Messias. No entanto, dos primeiros líderes da seita, Paulo de Tarso ponderou que se o poder supremo do universo tem interesses e inclinações, e se ele deu o trabalho de encarnar e morrer na cruz para a salvação da humanidade, então isso é algo que deve ser comunicado a todos, e não só aos judeus. Portanto, era necessário difundir a boa palavra, o Evangelho, sobre Jesus para o mundo inteiro. Os argumentos de Paulo caíram em solo fértil. Em toda parte, os cristãos começaram a organizar atividades missionárias dirigidas a todos os humanos. Em uma das guinadas mais estranhas da história, essa seita judaica esotérica controlou o poderoso Império Romano. O sucesso dos cristãos serviu de modelo para outra religião monoteísta que apareceu na Península Arábica no século XVII, o islamismo. Como o cristianismo, o islamismo também começou como uma pequena seita em um canto remoto do mundo, mas, em uma surpresa histórica ainda mais estranha e mais rápida, conseguiu escapar dos desertos da Arábia e conquistar um império imenso que ia do Oceano Atlântico à Índia. Daí em diante, a ideia monoteísta exercia um papel central na história mundial. Os monoteístas são, no geral, muito mais fanáticos e missionários que os politeístas. Uma religião que reconhece a legitimidade de outras crenças implica ou que seu Deus não é o Deus supremo do universo, ou que ela recebeu de Deus apenas parte da verdade universal. Como os monoteístas costumam acreditar que são detentores de toda a mensagem de um único Deus, são compelidos a descrer de todas as outras religiões. Nos últimos 2 milênios, os monoteístas tentaram repetidas vezes se fortalecer, exterminando de maneira violenta toda a concorrência. Funcionou no começo do século I.
Quase não havia monoteístas no mundo. Por volta do ano 500, um dos maiores impérios do mundo, o Império Romano, era um regime cristão, e os missionários estavam ocupados difundindo o cristianismo para outras partes da Europa, da Ásia e da África. No fim do cristianismo para outras partes da Europa, da Ásia e da África. No fim do primeiro milênio da era cristã, a maioria das pessoas na Europa, no oeste da Ásia e na África do Norte eram monoteístas. Impérios do Oceano Atlântico ao Himalaia afirmavam ser ordenado pelo único grande Deus, com exceção do leste da Ásia e de partes do sul da África, e começou a estender seus tentáculos para a África do Sul, a América e a Oceania. Hoje, a maioria das pessoas fora do leste da Ásia segue alguma religião monoteísta, e a ordem política global foi erguida sobre bases monoteístas. Mas assim como o animismo continuou a sobreviver no interior do politeísmo, o politeísmo também continuou a sobreviver no interior do monoteísmo. Em teoria, quando uma pessoa acredita que o poder supremo do universo tem interesses e inclinações, qual o sentido de cultuar poderes espaciais? Quem ia querer conversar com um burocrata inferior quando o gabinete do presidente está à disposição? A teologia monoteísta tende a negar a existência de todos os deuses exceto o Deus Supremo e a condenar ao fogo do inferno qualquer um que ouse cultuá-los. Mas sempre houve um cisma entre as teorias teológicas e as realidades históricas. A maioria das pessoas considerou difícil assimilar totalmente a ideia monoteísta. Elas continuam a dividir o mundo em nós e eles, e a ver o poder supremo do universo como estranho e distante demais para suas necessidades mundanas. As religiões monoteístas expulsaram os deuses pela porta da frente com muito barulho, para em seguida aceitá-los de volta pela janela lateral. O cristianismo, por exemplo, desenvolveu seu próprio panteão de santos, cujos cultos poucos diferiam dos cultos aos deuses politeístas. Assim como o deus Júpiter defendia Roma e Huitzilopochtli protegia o Império Azteca, todo reino cristão tinha o seu próprio santo patrono que o ajudava a superar dificuldades e vencer guerras. A Inglaterra era protegida por São Jorge. A Escócia era protegida por Santo André. A Hungria era protegida por Santo Estevão, e a França era protegida por São Martinho. Cidades e vilas, profissões e até mesmo doenças, cada uma delas tinha o seu próprio santo. A cidade de Milão tinha o seu santo Ambrósio, ao passo que São Marcos protegia Veneza. São Floriano protegia os limpadores de chaminés, enquanto São Mateus ajudava os cobradores de impostos em desespero. Se você tivesse dor de cabeça, teria de rezar para Santo Acácio. Mas se tivesse dor de dente, teria que rezar para Santa Polônia, que era uma plateia melhor. Os santos cristãos não só lembraram os velhos deuses politeístas, como muitas vezes eram esses mesmos deuses disfarçados, por exemplo, a principal deusa da Irlanda, Celta, antes da chegada do cristianismo, era Brígida.